Não grita, não grita. O cheiro da cachaceiro. Esses são tudo amigos do tio Santo. Te saboreia, né, tio Caia? É, tu tá alegre, né? Tô feliz, Davi. Limãozinho aí pra cachaça. Ai, que bobagem. Oi. Ah, caiu o ato. Ele comeu. Aqui, ó. Olha lá que foi, tá lá o limão, ó. Ah, tá chupando limão, Patinho. Olha ali. Agora vocês vão dormir, né, bêbado? Thank you.
Aí, ó.